Sou Jefferson Damasceno, seminarista da etapa propedêutica da Diocese de Cruz das Almas. A minha vocação nasceu no serviço ao altar. Quando criança, ajudava como coroinha na paróquia Nossa Senhora do Bom Sucesso em Cruz das Almas. Nesse serviço, encontrei a grande alegria, olhando para o testemunho e o amor do sacerdote, na pessoa do Padre Gil Peixinho Vieira. Nele encontrei esse grande testemunho, esse grande amor e esse grande zelo pela Sagrada Eucaristia. A partir daí, senti esse grande desejo de discernir qual a minha vocação. Olhando o seu testemunho, fui fazer os encontros vocacionais no CVDL para discernir o melhor para mim. Eu sou Jefferson Damasceno e a minha vocação nasceu assim.